galerinha, Balcão GFM00 iniciando mais um vídeo pro canal. Galera, esse vídeo aí a gente vai estar indo lá na Babi, novo projetinho que a gente tá montando pro canal aí. E a gente tá finalizando ela lá, né? Pintando ela, dando um banho de tinta nela lá, porque ela tá bastante judiada, igual eu já falei pra vocês. Pintando chassi, levantamos um pouco o fundo, vou levantar mais. Pintando roda. A gente vai forrar ela por dentro também, pedir um tanquezinho de alumínio lá da Tanques Paralelo, acho que é de Curitiba, se eu não me engano. E fiz máscara negra nos faróis, lá no Timóteo Acessórios, meu truta Mike dos faróis. Timóteo Acessórios patrocinou nós aí nas máscaras negras, valeu aí Timóteo Acessórios, mais uma vez aí fortalecendo nós aí, por isso que é meu truta. Alô galerinha, queria lembrar todo mundo aí que eu tô fazendo um sorteio totalmente grátis de um iPhone 11 Pro Max, igual esse que eu faço os vídeos aqui, imagem top. E o pessoal quiser concorrer, é só ir lá no meu Instagram e participar, lá no meu feed, vocês falam feed ou Fred, já tá abaixo lá umas 3, 4 fotos lá, 5 fotos, é só arrastar pra baixo lá que vocês vão achar, sorteio do Balcão, do iPhone, e vai ter vários prêmios no sorteio também. Lá tá marcando que é só o iPhone, mas não é não. Depois, igual o sorteio antigo, eu coloquei mais 4 kits do GFM, hein? Então foram 5 ganhadores. O primeiro ganhou o telefone e os outros 4, até o quinto ganhador, ganhou o kit do GFM. E a gente vai estar montando outros kits do GFM pra vocês aí. Mas vocês têm que ir lá e concorrer. Então a galerinha que curte nós aí, vê a gente com as camisas aí, adesivo, cartela de adesivo, boné. Todos esses foram alguns prêmios que rolou no sorteio atrás, e esse sorteio agora também vai rolar esses prêmios para vocês. É só correr lá no meu Instagram e participar, mas tem que concorrer em tudo, hein, pessoal? Tem, tipo assim, tem que fazer todas as regras certinho, porque no sorteio anterior teve uma menina que tinha ganhado o iPhone e ela tinha deixado de seguir um dos patrocinadores. Como é live ao vivo, todo mundo ficou ciente disso aí. Então não é válido. E lembrando o pessoal aí também, que no dia do sorteio tem que estar com o perfil desbloqueado pra gente conferir se tá seguindo todos os patrocinadores. Falou, galerinha? Então é isso aí, corre lá no meu Instagram pra vocês tentarem a sorte, porque compensa. O pessoal que estiver precisando aí, às vezes tem o pessoal que tem esse tipo de telefone já. Porém, nessa pandemia, as coisas, dificuldades que estão aí, dá pra vender e uma rendinha aí top, que o telefone aí deve valer uns 8 mil reais. Falou, galerinha? Então é isso aí, dá continuidade no vídeo aí. Pra quem ainda não é inscrito no canal, corre, se inscreve aqui no cantinho, ativa o sininho, curte, compartilha com os amigos aí, tamo junto, agradeço todo mundo aí, dá continuidade no vídeo aí, PH, solta a vinheta. Aí rapaziada, como tem muita gente fazendo pergunta aí da HRzinha e da Kiazinha, né, do Bongozinha, resolvi fazer outro vídeo pra vocês, tô acabando de montar aí. Mandei alisar a frente do para-choque, que tinha esse detalhe aqui, ó, que ficava aqui, né. Como é que ele ficava, meu Deus, era tipo assim, certo? Aí prendi a placa nele, que tinha um símbolo daqui, eu mandei alisar. Farol, mandei fazer máscara negra. Farol de milho eu comprei lá com meu amigo Timóteo Acessórios, mandei fazer máscara negra também. Nossa truta, mais um dos faróis que faz. Tá aí os farol de milho, ó, com máscara negra. Tá aqui na caixa aqui, vou guardar aqui. Aqui dentro ainda tá uma bagunça. E tá aqui o farol. O tanque farol fica top, velho, na máscara negra. Deixa eu tampar aqui, que tava tampadinho pra não arranhar o nosso pintor, o Anderson. Pera aí. Deixa eu tampar aqui. Por dentro, depois, como eu falei, né, vai levar lá pro nosso amigo Dedel. Forrar todo o interior lá no ponto de apoio de GFM Uberlândia. As rodas, vamos ver se já pintou. Pintou de preto, ó. Essas, em vez de trás. Tá ficando bonitinho, viu, velho? Da traseira. Pintou de preto também.
Olha ele aí, ó. Só meio baguzinho. O que você tá fazendo a gambiarra de ar-condicionado aí, baguzinho? Você montou um pra mim ali de graça, não? Na amizade? Só na amizade? Só pra comprar o kit. Hã? Ali tá fácil, eu acho, velho. Porque tem... Já tem geladeira ali em cima. Se desligar ela, usa o compressor lá, pô. Não usa? Não. Usa não? Olha. Vou passar a gabina pra dentro. É, tem um compressor aí, coração, que é o da... Não, o compressor é ali, ué. Quando é esse tipo de motor aí, o compressor roda ali no motor. Depois nós temos que caçar aí, ó. Deixa de ser doido. Olha o chassi da bicha. Sacanagem, eu peguei um bonitinho desse, mas é antigo, né, velho? Faz parte, né? Os de novo de hoje em dia, tudo bem, né? O que você tá achando dela? Tá virando outra, não tá? Hã? De que eu vi você virando ali, eu imaginei mesmo. Que ela ia se transformar? Ela ganhou um dia de princesa. Ela tá ficando bonitinha, assim. Mas... Ah, vai vir a novidade aí, que eu comprei um tanquezinho de alumínio do nosso estrutura lá do Tanques Paralelo. Olha o chassi aí no grau, meu velho, ó. Estilo da patinete. Aqui atrás também pintou tudo. E a bagunceira que tá aí? Tá muito condensador lá dentro. É. Pedrão, tá querendo falar com vocês, viu? Manda pintar aqui também. Ô, Luca. Ô, Jack Norris, bom ou não? Vai ficar filé, meu velho, bichinho. Bonitinho. Por que eu tô querendo abrir essa porta aqui, ó? Querendo abrir ela pra mim ver se eu acho o compressor aqui. Tem vida elétrica já. Aí nós vai transferir ela. Ai, bonecão, pera aí, gente. Aí nós vai transferir ela. E socar a frente no chão e lacrar ela, né? Trocar esse adesivo de FM que manda fazer um grande. Pegando aqui sim. Que é o certo aí, ele tombado. Passar aqui, peraí. Tá dando pra ver ele não. Mas que tem, tem. Cê é doido, tá tudo depenado, tá? Já tô destropada. Rumorizou aqui, depois os meninos limpam. Isso aí então. Pintou, mandei tacar a tinta no tanque também até o outro chegar. Pintou aqui sim também. Tá bonitinha só. Tá de pivete. O para-choque tacou a tinta também. Pelo jeito depois nós vamos ter que trocar essas alças do para-choque aqui, que a hora que nós virar o jumelho e colocar mais mola, ele vai levantar mais. E aí? Eu mandei fazer o desenho. Vamos mostrar no outro vídeo do prato atualizado aqui. Ficou top. Top, top. Igual espelho, ó. Ó o filé. É isso aí, rapaziada. Bora, né? Então, pintou até a bateria. Mandou tinta sem dó aí, meu velho. Cardanzinho. A descarga não pintou porque depois não vai tirar ela daí, que não vai existir ela. Ó. Aí sim. Ó. Alô, não compadre antes. É isso aí, garoto. Tá do meu agrado. Ô, oh, velho. Pessoal que não viu como que ela tinha... Olha, minhas mãos tudo sujas. Pessoal que não viu como é que ela tinha ficado... Que ela era antes. Tem uns vídeos atrás aí que eu mostrei ela o dia que não pegou. Depois ela vai fazer o vídeo do antes e o depois. Ó, que tiver toda pronta. Vai demorar uns dias ainda. Mas tá ficando filé. Deixa eu dar um print aqui.
sem farol não adianta, né, velho? Mas tá valendo, bonecão. É isso aí, garotada. Falou, galerinha! Então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal. Agradeço todo mundo aí. Esse vídeo aí foi só pra mostrar o que a gente já fez aí na Babi. Mas vai vir muitas novidades aí pra vocês. Tô ganhando alguns patrocínios aí que talvez vão vir pra colocar nela. E ela vai ficar de quina. Falou, galera? Depois eu vou estudar pra ver se eu consigo colocar duas rodinhas de alumínio nela na frente. Tem que aguentar o peso, porque a gente anda pesado, mas vai estar só ali na região de patos mesmo. Porém, tem que aguentar peso, porque a gente vai botar aí uns 3 mil quilos em cima dela aí. Síndrome e o toalha seca vai pilotar ela. Falou, galerinha? Pessoal, tem algumas pessoas me perguntando aí se tem oportunidade de serviço pra trabalhar nela, mas infelizmente eu tô montando ela pros meninos já que trabalham comigo. E é isso aí, galerinha. Pessoal, aí deixa seus comentários aqui no vídeo, qualquer coisa aqui que tiver precisando, ou ajudando nós aí, dando suas dicas, ó. Próximo vídeo aí, vocês vão ver aí, a gente arrancou as películas do patinete, vai estar gravado já no próximo vídeo. E a gente tá dando rolê de patinete hoje, fazendo entrega na região aí. E o pessoal aí também. E aí eu vou andar uns dias sem película. Ficou top, galera, né? Pra você ver aí no aquáriozão. Mas é isso aí. Da Babi também a gente vai arrancar uns dias aí. Vamos porrar ela toda por dentro. Vai ficar de quina. Lá no ponto de apoio do GFM, lá em Uberlândia, eles estão forrando. No estilo aí do patinete aí. Esse aqui eu forrei lá no André, lá em São José do Rio Preto, no posto Tabocão. André Estofaria Catarinense. Pessoal que fica me perguntando também onde que eu forrei, fez o banco recaro aí, ó. Forração do André. Sem dúvidas, é top. Top a humildade dele também, convém muito. Deixa eu ligar pra trás, tá chegando suar. Olha o toalha seca, tá passando no nugget aí. Falou, garotada, lá. Menininho. Ó, passando o pretinho. Falou, garotada, então é isso aí. Curte, compartilha, se inscreve no canal. Não deixa de se inscrever no canal. Deixe seu comentário e até o próximo vídeo. Esse vídeo foi feito com muito carinho, foi feito pra vocês. Tamo junto. É nóis. Timba.